Fala aí, galera do Embarcados, beleza? Bom, hoje nós vamos fazer um vídeo de review da Intel Edison, que nos foi cedida pela Intel através do Jomar. Vamos agora dar algumas características técnicas dessa plataforma da Intel, que eles estão mirando para a internet das coisas. Falando um pouco das características físicas. Ela tem um tamanho de 3,5 mm por 25 mm e uma altura de 3,9 mm. O conector vem com um conector aqui atrás de 70 pinos e é de uma marca, de um fabricante. Pelo que eu entendi, ela não é muito padrão de mercado. E o espaçamento das conexões é de 0,4 mm. E ela está especificada para operar aí de 0 a 40 graus. Vamos falar um pouquinho da CPU. A CPU, ela conta com um Intel Atom de 32 bits, que é um SoC aí de 22 nanômetros, dual core e dual thread, rodando a 500 MHz. Além disso, essa placa também, ela conta com um microcontrolador da Intel Quark de 32 bits, rodando a 100 MHz. Inicialmente, o pessoal tem colocado um sistema de tempo real que se chama Viper OS. Sobre as memórias, ela vem com 1 GB de RAM LPDDR3 de 32 bits, com uma taxa de 800 megatransfers por segundo. Isso dá aí 400 MHz por segundo. E também vem com 4 GB de eMMC, ou seja, bastante storage aí. A parte de conectividade. A conectividade dela, você vem com um chip da Broadcom, com um dual band Wi-Fi, então, ou seja, você pode usar o Wi-Fi de 2,4 e de 5 GHz e com Bluetooth Low Energy. E aí o que é legal é que ela já tem uma antena aqui na placa, ou você pode utilizar esse bornezinho aqui e colocar uma antena externa. Falando agora um pouco da expansão, né? Aqui você tem disponível 40 pinos, como General Purpose Input-Output, onde você tem disponível uma interface de cartão, duas UARTs, sendo que uma é full e a outra só tem TX e RX. Você tem duas I2Cs, uma SPI com dois chips selects, uma interface 2S para aplicações de áudio, por exemplo. Uma interface USB on the go, ou seja, ele pode trabalhar ou como USB host ou como USB client. Ele tem 12 GPUs disponíveis, sendo que 4 deles você pode usar como PWM. E ele tem também uma saída de clock que você pode configurar para trabalhar 32 kHz ou 19,2 megahertz. A parte de energia, você pode alimentar a Edison de 3,3 a 4,5 volts. Ela tem saída de energia, por exemplo, para bateria externa, de 3,3 volts a 100 mAh hora, ou saída de 1,8 a 100 mAh também. Em standby, a Intel diz que em standby, sem nenhum rádio ligado, ela consome apenas 13 miliwatts. Apenas com o Bluetooth 4.0 ligado, isso sobe para 21,5 miliwatts. E só com ela em standby, só o Wi-Fi ligado, ela vai para 35 miliwatts. Parte de software. Ela vem já com um Iocto rodando, e a Intel fornece o BSP para Iocto 1.6, o Daisy. Você pode programar ela com C, C++, Python, JavaScript, aí fica ao seu critério. E as IDEs disponíveis são IDEs Arduino, Eclipse, Wildling e o Intel XDK. Como é que você pode adquirir a Intel Edison? Você pode adquirir só o módulo, tá legal? E aí ele está saindo a 50 dólares. Ou você pode adquirir a Mini Breakout. Eu, infelizmente, eu não tenho ela aqui comigo, que ela vem com o Edison e uma breakoutzinha onde basicamente sai as interfaces USB e debaixo dela
você tem acesso aos pinos que são disponíveis por esse conector. E você também tem a opção de um kit com Arduino Breakout, que sai a 100 dólares junto com a Edison, né? E é bem interessante que o Arduino Breakout, lógico, além de ter aqui o form factor com a opção de você poder colocar shields Arduino, você tem uma interface aqui USB serial para ter acesso à console do sistema, e você tem uma USB host e uma USB client que você pode utilizar cada uma por vez para poder ter acesso a Edison. Aqui a gente encontra o conector de alimentação, né? Aqui tem a switchzinha para seleção de qual USB que você vai utilizar. Você tem vários jumpers de seleção aqui para trabalho da Intel Edison. Você tem aqui uma interface de micro SD. O legal é você pode expandir o storage da Edison ou você pode até bootar o sistema pela interface micro SD ou pela interface USB. Tem algumas switches aqui, tá legal? E aqui na parte de baixo, nada muito novo, tem alguns test points, isso é bem interessante. Então, se você precisa debugar algum circuito, algum sinal, ver se está com algum ruído, você tem acesso a diversos test points. E aqui a gente pode ver que ela tem quatro pontos de fixação, tem dois a mais aqui, que aí ele vai seguir o mesmo padrão da placa Arduino, e aí você encaixa a sua Intel Edison aqui. Ela fica bem fixada e no kit também, com o Arduino Breakout, ela vem duas porcas aqui para você deixar ela bem fixada. Bom, pessoal, eu gostei bastante da placa, a qualidade muito boa, densidade de componentes considerável, legal. E é uma plataforma muito interessante para desenvolvimento de IoT. E esperem aí no Embarcados bastante posts de como gerar uma imagem Linux kernel customizada, desenvolver aplicações para essa placa aí. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, deem um like nele, se inscrevam no canal e compartilhem com seus amigos. Valeu, galera, e até o próximo vídeo. Até mais!